Segunda-feira chegou e é aquele dia de fazer aquela manutenção da casa. E nada melhor do que uma ajuda tecnológica e de peso para auxiliar na rotina diária, não é verdade? Esse aí é o robô aspirador XR500 da Lilin. Ele varre, aspira, passa pano, faz todo o mapeamento da sua casa a laser com uma precisão impressionante. E essa maravilha é mais um achadinho do AliExpress, onde está rolando a promoção Grandes Marcas com desconto de até 80%. Então, já corre para garantir o seu, porque a promoção vai só até dia 25/8. E como eu sou legal, o link está na descrição do último vídeo do canal.